Meninas e meninos que estão assistindo o meu vídeo mais uma vez hoje aqui, segundo episódio de Pokémon Shiny Gold Sigma. Meu Deus, eu esgotei todo meu pulmão. Tá bom, vamos lá, né? Eu tinha falado que eu ia voltar nessa cidade aqui pra pegar um item. Só que aí eu olhei na internet e não é nessa cidade. É na próxima. Então, né? Agora eu vou ter que subir o caminho inteiro de novo. Tudo de novo. Pra mim, né? Oh, merda. Pra mim conseguir pegar o item que eu queria. E esse item é pra medir felicidade do Pokémon, né? Então você já pensa aí, ah, tá bom, né? Vai ter Togepi nessa série. Então, preciso de um medidor de felicidade. Cara, com Haltz. Eu não quero ter um Gallade, não. Não por enquanto, né? Então, né? O que eu tava falando? É essa casa aqui. Essas duas meninas aqui te dão dois itens. Então, né? Vamos ver aqui quais são eles. Pelo menos eram. É aqui, ó. É o Shiny Charm, que é para você encontrar Pokémon Shinies mais rápido. E o Joy Checker. Check. Alguma coisa assim. Acho que é Checker. Que você mede a felicidade do Pokémon. Então, meu Cyndaquil, ele tá com 105 de felicidade. O Togepi, ele evolui com o nível máximo de felicidade, no caso 200, né? E se eu tivesse Togepi, ele já estaria bem perto de evoluir, né? Que 105 de felicidade, só tô só mais 95. E eu tô gripado, então minha voz deve ficar zoada em alguns pontos. Mas em alguns pontos, meu confundi inteiro. Minha voz deve ficar zoada em alguns pontos do vídeo. Pronto, consegui falar. Então, me desculpem aí caso vocês estejam assistindo com fone. É porque você vai ter um estouro no seu ouvido. Caso eu espirre também. Mas eu vou tentar cortar as partes que eu espirro no vídeo. No vídeo não, na edição do vídeo. Então, né? Vamos continuando aqui. Aqui é o lugar que eu vou ganhar meu lindo e esperado Togepi. Ou pelo menos era. Meu Togepi aqui. Cadê o raio do Togepi? Cadê o carinha que dá o Togepi? Meu Deus. Ah, eu tenho que vir aqui primeiro. Esqueci. Então, né? Aqui a gente vai encontrar vários e vários Pokémons. Então, né? Vamos lá. E esse carinha aqui quer batalhar. E eu consegui passar sem batalhar. Então, né? Pra quem quer capturar, eu ia falar Haltz, mas não é Haltz. Pra quem quer capturar. Qual é o nome? Qual é o nome dele, mano? Pessoal, eu não lembro o nome do Pokémon. Então vamos lá. No lugar desse Bellsprout aí, eu vou estar colocando o Pokémon que é. É a primeira fase do Gengar. Né? Só que eu não lembro o raio do nome do bicho. Ele vai aparecer aqui. Aí, se ele aparecer, eu mostro pra vocês, né? Oba, aprendi o Ember. Aí, caso esteja aí se perguntando. Não é o Abra, não, tá? Caso alguém esteja se perguntando. Ah, Pedro, mas como é que consegue? Como é que consegue aumentar a felicidade dos seus Pokémons? Batalhando. É isso mesmo, batalhando. Porque, olha só. Ele tava com 105, agora já tá com 116. É o Gastly. Não vou mais precisar colocar na tela. É o Gastly aí. É este raio deste Pokémon aí. Então vamos lá, né? Derrotando todo mundo. Opa, já tá evoluindo. Não, não quero que você evolua agora, não. Agora a cada nível que ele upa, ele vai querer evoluir. Mas eu não quero que ele evolua agora. Eu quero que ele evolua lá pro nível 18. E eu quero que ele evolua. Então vamos lá, né? Ember. Olha, Hoot Hoot. Não é pra evoluir. Então já ganhamos aí o HM5. Né? Eu acho que foi o HM5. Oh, meu Deus do céu. Cara, eu acho que eu vou capturar um Gastly. Vamos lá, né?
Vou dar um save. Porque o Gastly, ele evolui para o Gengar. Não é direto, mas a última fase dele é o Gengar. E se eu não me engano, nesse jogo aqui, tem uns cubinhos com bagulho de Pokébola, que ele faz Pokémons que evoluem por troca, evoluírem normalmente. Então é tipo assim, aí ele já evoluiu a primeira fase. Aí eu vou lá e dou um cubinho desse pra ele e ele vai evoluir a segunda fase também. Então, né, eu vou treinar ele agora pra mim conseguir usar ele nas batalhas que vem aí pra frente, né? E aqui vai estar essa menina de novo. E agora ela vai ter capturado mais um Pokémon. Vamos lá. Vai, isso, consegui derrotar o primeiro. E eu vou colocar o Gastly. Porque, não sei. Acerta o raio da hipnose. Aí. Ah, ele se curou, que merda. Ele vai se curar sempre, mano. Que merda. Ah, morreu. Não é pra evoluir isso. Vai evoluir só no nível 18. E eu não vou fazer ginásio agora não, tá? Vou falar bem a verdade pra vocês. Por que que eu não vou fazer ginásio agora? Porque se eu fizer ginásio agora, eu vou perder. Porque os caras daí é muito forte. Então, ideia. O cara de ginásio aí, se eu não me engano, ele tem um Noctowl. Que é a segunda fase do Hoothoot. Então, vamos tomar um pouquinho de, vamos ter um pouquinho de cautela, né? Antes de sair lutando com todo mundo. E vamos, né, tentar upar. Ah, não funciona tipo normal, é mesmo. Só tem tipo normal aqui, meu Deus do céu. Então eu vou ter que ensinar um ataque pra ele que não seja só tipo os normais. Eu só tenho Flevo. É porque só tem tipo normal. Meu Deus, tá nevando na cidade, que isso. E eu vou ter que vir pra cá, eu acho. Eu vou ter que ficar batalhando aqui. Mas sempre que aparecer a Tatá, eu tenho que fugir. Meu Deus do céu. Você vai ficar aparecendo a Tatá. Ah, tá. Caraca, eu já tô nível 10, já tá mais que ótimo. Nível 11. Quase subindo pra nível 12, hein? Olha só, tá um Sunny Day. Cara, se tivesse esse Sunny Day dentro do ginásio, ia ser tão bom. Chuvas, normal, normal, chuva. Mó legal esse esqueminha. Você fica chuva, normal. Ah, ele é tipo normal. Merda. Ember, Ember. Cara, eu vou direto lá pro líder. Vou ficar passando nesses carinha nada. Direto pra liderança. Só ele tem um PJ. Hipnose. A gente coloca o Chimchar. Chimchar. Tô confundindo. Sandaquil. Matamos o primeiro. Quem vai ser o próximo? Pidgeot. Vamos lá. Aí, eu falei que o maluco tinha um Noctowlzão bolado. O maluco tem um Noctowl boleido. É engraçado, né? Tem um Noctowl nível 14. Meu Deus, eu vou perder essa luta. Falei. Aí, pelo menos eu evoluí, tá de boa. Ah, eu cliquei pra ele não evoluir. Eu vou ter que fazer ele upar um nível pra ele evoluir.
Eu vou fazer essa outra batalha ali. Olha pra mim, vai. O Sam não quer tretar, não? Ai, que medo. Ember. Pidgeot, vai, continua aqui. Só no Ember. Você não pode morrer pro Pidgeot. Vamos lá, né? Agora vai ser a base do Save State. Quem não sabia o que é Save State, é um bagulho muito roubado que você salva seu jogo em qualquer ponto. É tipo, eu tô na batalha, eu acabei de salvar. Aí eu volto quantas vezes eu quiser no meu ponto. Que merda, ele vai ficar usando esse ataque? Então, vou ficar usando Smokescreen. Matei. É, agora a gente coloca o Ghastly. Mando Hipnose. Agora é a questão, a hipnose dele tem que errar e o meu acertar. Dele acertou e o meu errou. Que legal. Ele me matou. Mano, que noco tá chato. Pelo menos daqui eu vou evoluir. Mas eu não quero que ele evolua agora. Eu quero que ele evolua lá pro nível 18. Isso aí já tá bom. Quilava. Vamos ver aqui status. 27, 23, 34, 30 e 33. Ele é velocista e ele bate special. Legal. E o Gastly? O Gastly, olha só, ele diminui defesa e aumenta special ataque. Que legal. Nick, tá bom, eu vou ter que capturar mais alguns pokémons aí, né, pessoal? Eu vou dar uma treinada também. Eu vou tentar derrotar esse cara mais uma última vez. Se eu não conseguir agora, eu desisto. Desisto não, né? Porque se eu não derrotar ele, eu não avanço no jogo. Vamos lá, matamos primeiro. Segundo também já foi pra Val. Merda. Vai, mano, acerta essa hipnose. Não, acertou. Que merda. Eu também vou ter que dar uma boa treinada nesses meus pokémons aqui. Então, né, pessoal? Como eu disse, eu tentei a última vez. Não consegui. E eu vou treinar com alguns anões aqui. Porque como eu já joguei isso alguma vez, eu sei que aqui tem anões. Quer ver? Ah, tá. Eu acho que eu tenho que entrar pelo outro lado para aparecer os anões, né? Vem por aqui, aí a gente lê essas inscrições e não vai ter ninguém. Aí aparece os anões, né? E esses anão aqui, anão, esses anões dá para me treinar com todos os meus pokémons, né? Todos os meus não, todos os meus dois pokémon. Dá para me treinar com esses anões. Então vamos lá, né?